Pessoal, a Cardano, eu até despoluí o gráfico para a gente entender a movimentação da Cardano. Desde aquela mega agulhada do dia 10 de junho desse ano, 2023, de uma maneira geral, os fundos estão ascendentes. E os topos também, de uma maneira geral, estão descendentes. É possível que a Cardano esteja protagonizando um triângulo mais amplo do que o inicialmente prognosticado. Porque ela está muito pesada, talvez esperando a própria BTC se definir quanto à sua própria acumulação. A gente não conseguiu transpassar a mediana do canal de Keltner, rejeitou, tocou nessa LTB que está formando a aresta superior dessa cunha aqui. Mas também, por outro lado, a gente tem um suporte poderoso, que são esses fundos linkando essa LTA aqui, essa linha de tendência de alta. Então é bem provável que com o final de semana chegando, a Cardano fique pipocando aqui numa máxima de 0,27, numa mínima de 0,248. Então não tem muito que para onde escapar, não tem força para cair, mas também não tem muita força para subir. É bem provável que isso aqui se desdobre por dois ou três candles aqui no diário, para depois tentar romper em direção à base da nuvem, que está lá em 0,30. Por enquanto, a Cardano segue pesada e provavelmente durante o final de semana deve estressar aqui essa LTA aqui, formando essa sequência de fundos ascendentes ali próximo de 0,249, 248. Na projeção, a nebulosidade esverdeada está com as linhas flat, o que denota que talvez esse ímpeto vendedor tenha se esgotado. Daqui a pouco eu volto, vou fazer XRP, Binance Coin, Atom e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.